participação democrática da sociedade. Dado para a mesa e nos acompanha. E de São Paulo, a presidenta Dilma Rousseff seguiu para Porto Alegre, onde participa do Fórum Social Temático. É a primeira vez que a presidenta Dilma vai ao evento como chefe de Estado. A repórter Daniela Almeida está em Porto Alegre e tem as informações. Boa noite, Daniela. Boa noite, Renata. O Fórum Social Mundial, que reúne representantes de movimentos sociais e de vários governos de partes de todo o mundo, discutiu no segundo dia do evento assuntos como segurança alimentar, inclusão social, preservação do meio ambiente e desenvolvimento sustentável. E na tarde de hoje, chegou aqui em Porto Alegre a presidenta Dilma Rousseff. Ela não tem agenda oficial neste momento e está hospedada em um hotel que fica próximo de onde eu estou agora, que é a usina do gasômetro. Este ponto, que fica à beira do Rio Guaíba, neste momento realiza um show de rock no terraço da usina do gasômetro. Este ponto também é um dos principais do Fórum Social Temático, que acontece até domingo em 3 cidades da região metropolitana, além de Porto Alegre. E na tarde de amanhã está previsto um encontro entre a presidenta Dilma Rousseff e o governador do estado, Tarso Genro, no Palácio do Piratini, que é a sede do governo local. Para 7 horas da noite, no ginásio de esportes Gigantinho, Dilma Rousseff vai participar do evento Diálogos entre a Sociedade Civil e os Governos. Dilma deve tratar da Rio Mais 20, a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, que vai acontecer no Rio de Janeiro em junho deste ano. De Porto Alegre, Daniela Almeida. Uma participação de...